A Universidade de Santa Cruz do Sul assinou em Montenegro um convênio de cooperação com 4 municípios e a empresa Inova para a formação de mão de obra em construção civil. O vice-reitor da Unisc, Eltor Breunig, ressalta a importância da parceria. A universidade justamente chega à população através de projetos sociais, através de cursos de inclusão social, e nesse sentido existe a necessidade de que se possa contar com a ajuda da iniciativa privada e as empresas, através da função social que elas exercem, elas com certeza podem contribuir muito, e a Nova é uma das exemplarmente contribui nesse sentido de promover a inclusão social, especialmente através desses projetos que visam a formação profissional também da população menos afortunada. A gerente de representação social da Inova, Margarete Halbrecht, explica que para a empresa o projeto é mais do que apenas a formação de mão de obra. Sim, a gente entende que em função dessa do relacionamento que nós temos com a comunidade, essa é como que uma obrigação da empresa perante a sua comunidade em torno, né, oferecer esse projeto, essa oportunidade de qualificação de mão de obra, que foi inclusive uma necessidade identificada pelos municípios. Eles apontaram onde é que estavam as lacunas, né, de qualificação de mão de obra, e o curso foi concebido, foi desenhado com esse foco. Quantas pessoas vão ser beneficiadas nesse curso? São 160 alunos no total, entre os 4 municípios. O tempo de duração? O tempo são 200 horas, em torno de 3 a 4 meses. Mais do que noções de construção civil, os alunos terão outras disciplinas, conforme relata a coordenadora pedagógica, professora Vanessa de Andrade Wolff. Esse curso foi preparado pelas prefeituras, pelas secretárias de assistência social, em parceria com a Unisc, e esse curso vai conter parte de construção civil, parte de reciclagem e parte de paisagismo muito forte. Claro, né, que também vai ter uma parte de português, uma parte de informática, uma parte de gestão, mas o curso realmente ele é focado para construção civil, reciclagem e paisagismo. Os municípios beneficiados são Montenegro, São José do Sul, Pareci Novo e Triunfo. Para o Grupo Progresso de Comunicação, JB Cardoso.